Meu povo, mais um vídeo para vocês aí, pessoal. Como prometido para vocês, eu vou levar vocês mais um vídeo aí do canal Brasil Simples. Vou levar vocês até a cachoeira, como prometido em alguns vídeos anteriores aí para vocês. Cachoeira no período chuvoso. Aguarde, compartilhe para mais pessoas. Valeu, pessoal. Assista. É, chega a ver um vento da água caindo no chão. Rapaz, olha por que eu queria rir no tentar aqui. Faz medo da pedra cair, de tanta força. Olha aí. A roupa chega a balança do vento da água.
cena aí.